Aqui eu fiz um lançador de teia mais avançado, idêntico ao do espetacular Homem-Aranha, com sistema eletrônico e tecnológico. E como ele tem a versão azul e a versão prata desse mesmo lançador, eu vou pegar esse modelo antigo que eu fiz, que era analógico, e remasterizar ele mudando para cor prata. E modificando o sistema colocando os cartuchos de teia eletrônicos, para ser também tecnológicos. E olha só como vai ficar. Fala pra mim, qual desses ficou mais bonito? O prata ficou show de bola, né? Já se inscreve no canal com as notificações ativadas se você quiser balançar pelas telhas, porque já estamos bem perto, hein? Vamos lá! E aí pessoal, aqui é o WebShooter, e no ano passado, mais ou menos nessa época, eu fiz essa versão de Tasmium, que foi o primeiro com dois cartuchos de teia, podendo alternar entre as duas teias mudando o mecanismo de disparo de lugar. Mal sabíamos que no ano seguinte faríamos uma versão totalmente eletrônica, que mudaria de teia só apertando um simples botão. Por causa disso, ficou tudo mega compacto e mais funcional. Mas, como eu fiz a versão azul dele, no filme tem também a versão prata, já que essa é a primeira que ele faz, né? Eu vou pegar esse modelo antigo, modificar ele para o sistema atual, que é eletrônico, e pintar de prata, para a gente ter também a versão dessa cor. E lembrando que o vídeo de como fazer essa versão antiga, que agora vamos modificar, está bem aqui nos cards. Daí eu vou continuar a partir do que foi feito lá, porque aqui eu vou melhorar tudo que já foi feito antes naquele vídeo e remasterizar ele. E também essa versão azul eletrônica está aqui nos cards para você fazer. Então, bora lá! Bom, primeiro eu vou tirar ele aqui da pulseira, e também as engrenagens, e a parte vermelha que acende, para poder pintar e a tinta não cagar. E olha só como ficou. O prata já deixou tudo bem bonito, hein? E agora eu vou diminuir essa parte aqui de trás e remover essa parte da frente aqui também para poder encaixar o cartucho de teia elétrico. Aqui como eu tinha colocado duas camadas de palitos de picolé, eu vou remover uma porque não precisa mais disso. E olha só, já está quase pronto. Só diminuir mais a parte do cartucho. E a parte da frente também. E olha só como tá ficando bem pequeno e bem bonito também. E agora eu vou cortar um pedaço de palito de picolé para colar aqui na parte de trás dele. E com massa epóxi eu vou fazer os acabamentos finais. E depois, é só pintar na parte que a gente modificou. Agora eu vou colar as engrenagens e a parte vermelha que acende. E olha como ficou. Caramba, tá muito lindo isso, cara. Olha isso.
Parece que ficou melhor que o azul, hein? Fala aí pra mim, qual dos dois você mais gostou? Porque esse aqui tá show de bola, hein? Olha só. Mas, pros botões, eu vou colar eles aqui um no outro. Vou colar também os fios, pra deixar eles bem certinhos alinhados. Pra gente poder apertar desse jeito quando tiver na mão. E com uma fita isolante, eu vou colar aqui atrás dele para poder vedar os botões, pra quando a gente apertar, não dar choque. E agora é só colar ele de volta aqui na pulseira. E vou colar aqui os botões também. Vou pegar esse elástico aqui, colar aqui debaixo da pulseira, para poder prender as baterias nela. Para fazer os conectores magnéticos, assim como tem também no lançador azul, eu vou usar esses super ímãs aqui de neodímio, porque é só colar eles e os fios grudam nele e se conectam. Para fazer o resto do sistema, eu vou precisar encaixar os cartuchos para poder saber onde tudo vai conectar. Daí eu vou esconder os fios aqui do botão e fazer as ligações deles na bateria e na válvula, colocando sempre os ímãs para conectar, só encostando. E agora só faltam aqui os fios do LED, que vai ser ligado em apenas uma bateria. Um vai aqui nessa, e o outro vai no botão, que vai ligar também quando a gente ativar a válvula, e assim disparar a teia. Desse jeito ele vai ligar quando a gente disparar. Aí quando a gente colocar os cartuchos, é só grudar eles nos ímãs, e pronto, já pode usar. Mas agora é só colocar o fluido de teia nos cartuchos, pressurizar com gás e lançar as teias com o novo modelo do lançador dentro do garfo, versão prata. Mas antes, olha só como fica com ele acendendo a parte verde que mostra a carga. E isso não é LED, é só um papelzinho que brilha no escuro, que é feito de material fosforescente. Mas olha só como ficou bonito. Bom, então vamos lá lançar as teias. Olha como a teia ficou enrolada na ponta, olha só. Olha o tamanho da teia, cara. Olha essa cordinha aqui. Olha só a corda de teia entrelaçada. Cara, parece que tudo combinou mais com essa versão prata. As teias, o disparo, basicamente tudo. Olha os orifícios formando a corda. Bem maneiro, né? Ela se entrelaça e fica igual ou idêntica do Homem-Aranha. Olha só. Agora, lançando a rede de teia. Olha que maneiro! Esse lançador ficou sensacional, demais!